Aquela casinha não tem ninguém morando. Tem a subida, tinha um grupo desse lado também. Ainda tem, tá lá. Lá em cima, onde entra do Japão, vai e segue aqui, tinha umas vendas. Tem, ainda tem, hoje está asfaltado ali. Tá? Asfaltado ali, vem até na descida, através, e vai para lá. Então virou um bairro lá, uma vila lá. Agora é tudo asfaltado. Mangaí doido. Ali tem o Mangaí, que é a ponte. Você anda mais um pouquinho, tinha outro corguinho, chama o não, corguinho não. Da Pau Preto. Pois é, mas o Pau corguinho do Pau Preto tá seco também. Não, mentira, tem que correndo lá vindo. É que tem uns minador lá em cima. Mas antes do corguinho do Pau Preto, para que tá subindo ali, do lado esquerdo, não é a Nova Mendes? Você tem de ir lá onde você cai naquela estrada lá, o vestido vai ou sai na rodovia, lá já depois da porteira, você sobe aquele ladeirão, você pega uma estradona ali que desce a Nova Mina, aquela estradona. Então o bairro lá é melhor do que mas novamente também dá batalha. Bairro lá, então. Não, não, eles não tem pique lá ainda não. Começou a cair agora. Eu levei agora a sacolada, mas gostei. Com meu pique lá ainda não, mas a senhora falou que não tem, olha o tanto que vocês têm. Ô, minha filha, não foi isso não. Seu pai só achou seis, um bocado de pé que eu fui, só achou seis piquinhos. E assim mesmo tá sem gosto. Quem tava foi lá, menino? Não, era só Noel e Melissa. Foi Melissa. Postou. Pico lá, tirou a foto, mandou para ali. Não, eu imagino tanto que ela tem. Mais de 20, eram uns 30 piquinhos. É o tanto, eu não tenho nenhum. Aí foi, não foi isso não, meu. Pode acostar. Quem quiser que veio lá de perto. Eu fico lhe sondeado. Não tinha mesmo que eu partia. Lá de Cláudio. Livres para escolher os caminhos. Lá tá caindo tudo lá naquele pé. Pois eu tinha apanhado, era muito, era uma sacolinha até boa. E eu ainda tirei uns 12 lá pra ver. Olha que eu fui à missa e depois eu fui lá. Ninguém tinha apanhado, não. Tá lá dentro do carro, eu com o Marquinho do Pau Preto no carro. Você disse coisas bem feias. Tá lá, amanhã que eu vou levar você. Aproximem-nos, idiota. Eu tô indo pra roça, vou lá de Adquim e levei pra mim. Foi por isso que ela chorou a noite toda? Os meus pais dizem que isso é calúnia. Você quer ser calunhada? Desculpe, de verdade, eu não quis fazer mal. Totó, eu vou lhe dar uma lição. Você é uma cadela. Uma cadelinha malvada. Ei, Billy! Seja bem-vindo. É, bom te ver, amigo. Vocês estão fazendo algum tipo de jogo aqui? Agora a gente fazendo o meu.